café. Então enlatado. Ei, tem mais alguém na linha. Uhul! Talvez seja uma ligação internacional. Vem, Alô? vem. Bonjour? Link? Hello? Cebolinha? Cacau? Ai, que coisa! São vocês que estão aí? É a Mônica! Era só o que faltava. A gorducha pegou o aparelho. Desliga aí, ô! É isso que dá a gente deixar a isca jogada por aí. E acaba apertando uma lenha. Gostei dessa, Cebolinha. Agora ela passa rapidinho. Não deixa esse bicho jogado por aí. Ai, mais uma que detonou um brinquedinho. É o preço da modernidade. Bola, e agora? Não tem mais com quem falar. Ei, mas e eu? Você vai procurar alguém pra eu brincar? Claro que não, seu Bocó. Eu brinco com você. Legal! Eu posso ficar na minha casa e você na sua. Batendo papo no conforto do lar e de barriga pra cima. Puta, vai ser tão bom como umas cachicletes novinhos. Vejo você em casa. Cebolinha, você tá aí? Eba! Tô ouvindo, Cascão. Eu nem preciso ficar aí dentro do seu cabeção. E eu senti o seu chulézão. E não faz todo esse avanço tecnológico. Maravilha! Dá pra ficar o dia inteiro aqui. Eu tô com a língua enrolada de tanto falar. Que novidade! E eu nem precisei me preocupar com os pingos de chuva. Quer mais, Cascão? Falou, Cebolinha, a gente se vê. Cansei. E aí, Cascão? Gostei da brincadeira. Eu também. Amanhã a gente continua. Essas pequenas dimensões surpreendem. Você crê que sou um bom pagador? Chega de ter frio na barriga na hora. Um pouquinho incomoda muita gente. Enquanto isso, o Capitão Pitu enfrenta uma pólvora mágica. Tome essa! E mais essa! E outra! Nossa, fala sério. Café, rapaziada, como que você está? Muito buceta pra mulher.